Hora de deitar. Ah, está a ficar tarde onde o Pocoyo e os seus amigos vivem. E o Pocoyo e o Pato devem estar a preparar-se para ir para... para a cama? Como eu estava a dizer, devem estar a preparar-se para ir para a cama. Pocoyo. Olá. Está a ficar muito tarde, Pocoyo. Sabes o que normalmente fazemos quando fica tarde? O Pato está na cama. Algum de vocês sabe dizer ao Pocoyo o que é que ele tem de fazer a seguir? Ir para a cama. Sim, ir para a cama. Está na hora de deitar. Não. Oh, Deus. Acho que o Pocoyo não quer ir dormir. Mas, Pocoyo, toda a gente precisa de dormir. Tu não precisas de dormir. Tens a certeza? Pocoyo, acho que o Pato está a dizer que precisa de dormir e os teus sons de avião não o deixam adormecer. Ah, que simpático, Pocoyo. Muito bem. Assim está melhor. Boa noite. Oh, céus. O que é isto agora? Bem, a hora de deitar não é a hora para construir torres, Pocoyo. Podes construir uma outra amanhã, se quiseres. Boa noite. Pocoyo? Pocoyo, a hora de deitar também não é a hora para se brincar com comboios.
Ah, já está, pato. Finalmente ele adormeceu. Agora tu também já podes dormir. Oh, não. O que é que se passa, pato? Agora não consegues dormir, hã? Bem, talvez eu possa ajudar. Talvez uma musiquinha calma. Vejamos. Sim. Não resultou. Já sei. Vocês sabem cantar uma canção de embalar ao pato? Comigo? Sim, nós cantamos. Estão prontos? Um, dois, três. La la la, la la la, la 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 la, la la la, la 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 la, la la la. Muito bem. La la la. Parece que os nossos amigos finalmente adormeceram. Boa noite, pato. Boa noite, Pocoyo. E boa noite para vocês também. Boa noite a todos. E viva o Pocoyo! Adeusinho. Até breve.